Elegância, estilo e fácil portabilidade são alguns dos atributos que a Fujifilm Finepix JZ250 oferece a você. Para quem gosta de fotografar com qualidade e a longa distância, a câmera digital Fujifilm possui zoom ótico de 8 vezes, resolução de 16 megapixels e visor de 3 polegadas para você rever o que gravou na câmera com qualidade HD. Esta câmera Fujifilm possui menu em português e cartão de memória de 4 GB para você armazenar grandes quantidades de vídeos e fotografias. Com a bateria recarregável, você irá registrar tudo o que precisar e quiser por muito tempo. Mantenha por toda a vida os seus melhores momentos com a câmera digital Finepix JZ250 Prata. Submarino, os produtos que você curte e o melhor serviço da internet.